Oi, gente, tudo bem? Olha quem resolveu aparecer, né? A dona do canal, às vezes é importante, assim, né? A gente vir. Ok, seguinte. Eu acabei de sair do banho, meu cabelo está molhado. Tô sem maquiagem, fui cutucar meu nariz, olha, tá todo vermelho. Não tô arrumada, não me arrumei pra esse vídeo. Tô, inclusive, com a blusa de um dos melhores lugares do mundo. O vídeo de hoje é um bate-papo. Eu tava me sentindo muita falta desse tipo de vídeo aqui no canal. Aí eu resolvi trazer pra vocês. Então é isso. Seguinte. Esse vídeo aqui não é um vídeo muito assim que vai acrescentar muita coisa, entendeu? Não é um vídeo. Não é entretenimento que eu queria falar, mas acho que vocês me entenderam. Vou pra conversar com quem gosta dos vídeos e, tipo, dar uma explicação. Relaxem que eu não vou começar com o mesmo discurso de sempre. Eu acho que tem uns três vídeos já no canal que eu começo falando assim, tipo, oi, gente, sumi por conta disso, disso. Vídeo anterior, os vlogs da viagem, que é um vlog também. Eu comecei falando isso. No início daquele vlog, eu falei um pouquinho sobre por que eu tinha parado com os vídeos e até do Instagram, né? Porque eu tinha dado uma sumida. Isso foi, tipo, há 3 meses atrás. Mas hoje eu vim conversar um pouco com vocês sobre, tipo, sabe? Por que que eu sempre falo que eu vou voltar e eu nunca volto? O que que acontece? No começo. Pra quem não sabe, eu tenho um canal desde janeiro de 2016. Pra ser mais exato, desde o dia 31 de janeiro de 2016. E logo quando eu comecei, eu estava no 8º ano, galera. Então, assim, eu gravava sempre, eu postava toda semana. Tipo, não tinha quem me fizesse não postar vídeo, entendeu? Eu podia gravar qualquer coisa, mas eu postava. Só que, né, a gente cresce. Então, tipo, eu fui tendo outras prioridades e o canal não era mais o meu foco. E eu fui percebendo isso. Ficava sumida e aí depois eu aparecia falando que eu ia voltar e eu nunca voltava. Porque eu não consigo, pelo menos não por agora, conciliar canal com escola, com a minha vida, sabe? Daí eu percebi que eu não podia me comprometer com vocês em falar que não, eu vou voltar, mas nunca voltava. E não era só falta de tempo, eu tava muito desanimada também. E eu não conseguia. Pra vocês terem uma noção, nesse tempo, na verdade, tem mais de um ano. Isso é muito triste quando eu percebi isso. Mas tem mais de um ano já que eu não posto vídeo direito no canal. Como assim? Tipo, tem mais de um ano que não tem frequência aqui. Que, tipo, eu apareço por um tempo, depois eu sumo, aí eu apareço de novo. E é justamente isso. Tipo, eu percebi que eu não podia ficar me comprometendo com vocês por uma coisa que eu não sei se eu vou conseguir cumprir, sabe? Então, seguinte. Como eu tava falando, tipo, eu tava muito desmotivada. Aconteceu muita coisa que eu queria ter filmado, mas às vezes eu não filmava porque. Sabe quando você se sente, tipo, eu tava desconfortável, sabe? Tô, inclusive, um pouco enrolada pra falar aqui, entendeu? Porque eu fiquei muito tempo, tipo, sem gravar e, enfim, acabei perdendo um pouco de costume. Eu tava travando muito na hora de gravar, isso tava me incomodando. Eu não tava mais gostando, eu acho que eu até cheguei a comentar isso já aqui no canal. Eu não tava mais gostando dos estilos de vídeo, não sei. Tipo, sabe quando parece que fica uma coisa muito batida que todo mundo tá fazendo e eu não queria fazer, tipo, o que todo mundo tá fazendo? Vocês me entendem? Eu espero que sim. Eu não tava conseguindo. Tipo, falava que ia voltar e eu ficava mal. Falava, caraca, Fernanda, tipo, qual é a tua? Por que é que eu não consigo mais, sabe? Às vezes eu até tinha um tempo, não vou mentir pra vocês. Tipo, às vezes eu até tinha, tava em casa sem fazer nada. Eu falava, não, putz, eu podia gravar. Só que eu tava sem ideia de vídeo. Eu tava desanimada, tava só. Sabe quando parece que um monte de coisa resolve acontecer na sua vida e você fica, ah, agora pronto, entendeu? Parece que nada vai pra frente. Coisas que aconteceram comigo que eu queria muito ter gravado pra vocês, mas eu, por esses motivos que eu falei, tipo, eu acabei deixando passar. Primeira coisa, uma das primeiras coisas que aconteceu em 2019 comigo, isso aqui, que foi o acampamento que eu fiz, que, tipo, mudou muita coisa. Ok, que lá a gente fica sem celular, mas assim, nunca falei disso pra vocês. Eu nunca postei nada da minha festa de 15 aqui no canal. Foi em setembro do ano passado? Foi em setembro do ano passado. Mas assim, eu nunca postei nada. Tipo, nada, não tem nada da minha festa de 15 aqui. E, tipo, quando eu cortei meu cabelo pra doar, queria muito ter filmado. Eu até filmei no salão, mas tipo, eu nunca cheguei a postar. Meu aniversário que foi final de setembro. Os meus amigos vieram aqui pra casa e tal. E, tipo, eu gravei um arrume-se comigo. Só que, primeiro que eu me atrasei, porque eu sou atrasada, então o vídeo não ficou muito legal assim. E eu tava meio travada, não sei explicar, tipo, eu não consegui postar. Tipo, eu gravei, entendeu? Não postei porque, tipo, sabe, não consegui. Resumindo, o que eu queria falar pra vocês? Eu não vou prometer uma frequência de vídeo. Pelo menos agora, eu não tô sabendo conciliar direito o canal, escola e a minha vida. Então, eu não posso prometer pra vocês uma frequência de vídeos ou falar, não, agora eu voltei pra valer porque,
sabe? Os vídeos vão voltar aos poucos. Preciso de ideias, eu quero saber o que vocês querem ver. Tipo, eu até tenho algumas ideias de vídeo, mas tipo, não sei o que trazer. Não sei se vocês querem ver maquiagem, não sei se vocês querem ver mais vlogs. Se vocês vão começar a trazer trollagem, se vocês querem que eu traga, sei lá, as minhas amigas pra cá. Se vocês quiserem me mandar pelo direct, me mandem por lá, me digam aqui nos comentários o que vocês querem ver por aqui, que eu vou tentar trazer. Precisava gravar esse vídeo porque eu não queria só chegar aqui do nada e falar: oi gente, voltei. Depois de 3 meses de falar, tipo, de ter falado que eu ia voltar, eu voltei agora. Eu queria dar tipo essa explicação. Eu sei que esse não é um vídeo, né, como eu falei no início, muito interessante, mas é só tipo pra explicar mesmo. Eu achei que eu devia uma explicação pra vocês, mas é isso. Espero que vocês me ajudem nessa nova fase. Quero mudar um pouco o conteúdo do canal, quero saber o que vocês querem, então por favor, deixem aqui nos comentários. E é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, 3, 2, 1 e fui!